Alex e as forças da comandante Karim destruíram a base de operações do general Barkov, limitando temporariamente a influência aérea russa no Uzbequistão. A gente tem que ir logo. Sargento Garrick, graças às suas informações, localizamos a célula da Alcatala, responsável pelo ataque no norte de Londres. Três equipes SAS vão entrar e investigar. Se o Lobo tiver com o gás russo roubado no Uzbequistão, a gente precisa encontrar ele. Fiquem avisados. Pode ser que não tenha combatentes no alvo. Gatilho pronto. Alvos logo em frente. Vamos detonar. Silêncio. Estamos trabalhando com um grupo ultranacionalista. Vamos executar operações no leste depois dos ataques. Acabe com eles. Seguro. Alfa 3, entrando pela porta da frente. O que está havendo? O que a gente faz? Bravo 6, indo pro primeiro andar. Alvo derrubado. Não! Ah! Dois abatidos. Copiado. Cheque se o lugar está seguro. Primeiro andar protegido. Comigo. Bravo 6, indo pro segundo andar. Cheguei aqui agora. Câmbio seguindo. 2-6. Nada. Entra lá. Entrem. Bora. Andar protegido. Para as escadas.
6 tomando o terceiro andar. Cuidado pra onde atira. Não! Volte pra lá! Já! Não se mexa! Proteja eles! Cala a boca daquele pirralho! Seguro. Último andar. Vai na frente. Ah, trancado. Tente capturá-los vivos. Abaixa, pro chão! Por favor! Eles iam me matar! Não se mexe! Me trancaram aqui! Mata ela! Eu disse pra parar! Limpo! Todas as equipes, prédio protegido, iniciar VAS. Copiado, senhor. Entendido. Revire lugar, sargento. Veja se encontra algo. Ah, puta merda. Ela estava atrás de um maldito detonador. Ainda bem que a abatemos. Fizemos a coisa certa, senhor. Pode ter certeza. Temos a localização do lobo. O sótão no QG do Alcatala era uma mina de ouro. Parece que encontramos o lobo. O sinal do laptop foi rastreado até o hospital Ramaza, no Urziquistão, onde acredita-se que os líderes da Alcatala estão. A equipe da FARA irá rastrear os incidentes no hospital, enquanto os Marines serão mobilizados para invadir o complexo. Echo 3-1 irá capturar o lobo para interrogação sobre o gás russo roubado.